E o feriado desta sexta-feira foi extinto pelo governo do estado. No dia 19 de dezembro é comemorado a emancipação política do Paraná. E desde 1962, com a aprovação da Lei 4.658, se tornou feriado estadual. Mas nesta quarta-feira, o governador Beto Richa revogou o feriado e sancionou a lei que já foi publicada no Diário Oficial e que já começa a valer nesta sexta-feira. A lei é de autoria do deputado estadual Valdir Rossoni e foi votada em tempo recorde pelos deputados. A Lei 18.384 deixa livre para que as repartições públicas decidam se o dia 19 será ponto facultativo e não mais feriado civil. Um dos motivos da revogação da lei de 1962 foram as diversas reclamações e discussões sobre o feriado, principalmente pelos sindicatos do comércio, podendo gerar instabilidade na economia. Agora, a partir de amanhã, dia 19, o dia de emancipação será um dia comum, não mais feriado. Lembrando que aqui em Umuarama, o comércio funciona normalmente até às 10 horas da noite.